Aí faz a propaganda, né? É isso. Quem tiver vendo esse vídeo aqui, ó, o Joãozinho, consertador de ventilador, né? É. E tu, né? Você faz o quê? Agora eu tô fazendo ferramenta contigo. Eu já embolso na parede, tem que fazer isso aí mesmo. Fazer pedreiro, né? E o Joãozinho, tu é o quê? Isso aí dá o nome de quê? De profissão disso aí, Joãozinho? Quem conserta isso aí, qual é a profissão disso aí? Eletro, né? Mecânico. Mecânico de eletro? Não, É o quê? Ele sabe. escuta, bota o nome. Eletricista e enrolador. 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 Ele viu isso aqui, mano. Enrolador. E quem bebe? Qual é a profissão de quem bebe? Ele deve? Tem gosto. Eu trabalhei, rapaz, lá em Benfica. Era isso aí. Não, sei. Eu tenho da carteira. Quem quiser consertar o ventilador é só contratar o Joãozinho aí, ó. Entre em contato, só não bota entre em contato Veneno, pelo não, direct Veneno aí. é fogo. Bota só o Joãozinho, João. profissional de ventilador aí, ó.